Sem dúvida o Pertub é uma plataforma que vem ganhando notoriedade aí há muito tempo, né? E na versão 3 agora a gente consegue... É, fazer lives com ela também. Através da plataforma. Então... É interessante você, criador de conteúdo aí para o YouTube, que está um pouco desanimado, né? Ou quer ter backup aí dos seus vídeos, também conhecer essa plataforma chamada Pertub. Então, hoje a gente vai ensinar para você como fazer lives, né? Live streams aqui no Pertub. Eu tenho aqui, eu trabalho com uma instância chamada technis.d, tá? Para a gente acessar aqui pode ser technis.d. Ele vai ter aqui a instância do Pertub, né? Ou simplesmente tub.d. .tecnics.d Vai estar o link na descrição. Isso tá? aqui é o meu canal. É, basicamente a plataforma é igualzinho, aí, né? bem parecido com o YouTube, só que tra trabalha de uma forma é descentralizada e a gente consegue acessar outros servidores, né? Independente da instância que a gente está. E também ela trabalha é, de uma forma parecido com o um torrent. Né? Então ele vai. vai é, quanto mais pessoas assistindo aquele determinado vídeo, por exemplo. Tá? Mais seeders vai, vai tendo e mais rápido vai ser é, o vídeo para a gente baixar e ver Tá bom? Então a gente tem aqui o nosso... Nosso Pertub Bom Como que eu faço uma live aqui no Pertub? Eu vou vir em publicar aqui, tá? E aqui é a, a, a base para a gente enviar um arquivo para o servidor é, né, Para a gente hospedar o arquivo no servidor em si, um arquivo gravado, tá? Algo gravado E se a gente vir aqui em go live, tá? Ele vai mostrar aqui qual canal eu desejo fazer uma live, né? E qual o tipo aqui é privacidade, né? Se é público, se é não listado, se é interno. Então, eu tenho algumas formas de utilizar aqui. Eu vou deixar como é, público mesmo, tá? E vou dar um Go Live aqui. Aqui tem as formas da gente fazer as configurações do vídeo. É, ele dura no máximo até três horas o YouTube, se eu não me engano é 8 horas e aqui é três horas, tá? Então você está fazendo uma live, deu três horas, ele, ela vai encerrar automaticamente. Então aqui um título, vou fazer aqui a live de teste, tá? Aqui eu posso adicionar algumas tags, por, por exemplo aqui é que eu desejo. Opa, não está aparecendo. Software livre. Enter. Ó. É, vou botar Linux também e teste, tá? Então posso adicionando as tags aqui. Aqui as categorias, o que, que é? Vou botar ciência e tecnologia aqui no meu caso. Uma licença, eu posso adicionar alguma licença também. Vou botar não comercial só para testar aqui. O idioma, tá? Vou botar português. É, aqui o tipo de, de, de privacidade a gente já botou, já testou, né? E aqui embaixo, ó, logo aqui embaixo, no público, no, aliás, público, e aqui se tem cenas ó, ou, ou algum tipo de é, conteúdo mais sensível, né? Pornografia e coisas do gênero, tá? Então aqui não tem, é só conteúdo técnico mesmo, né? Aqui uma breve descrição, ok. É, eu posso vir aqui em Live Settings também, tá? Aqui vai ter as configurações do seu servidor RTMP, que a gente vai ter que passar isso aqui para o OBS, a gente já vai abrir o OBS para fazer o teste, Deixa eu abrir aqui, ó, OBS, deixa eu ver se eu tenho OBS aqui, não, beleza, aqui tá o meu OBSzinho, tá? Acena em OBS, ok. Então, aqui eu posso já passar essa RTMP, tá? Vou copiar aqui, ó, ou vim aqui em cima copiar, eu vou no em configurações aqui do OBS e vou botar um personalizado aqui, tá? Serviço personalizado servidor. Eu vou colar ali do Tube técnico do Tecnis.dev, tá? Aqui a chave é da Live Stream Key, ou seja, a chave da minha stream, tá? Isso aqui não pode passar para ninguém. Eu vou tô mostrando aqui pra vocês, mas o certo é não mostrar, né? Ó, vou botar aqui e um aplicar, OK? Então, a minha chavezinha tá ali. É, e aqui a gente tem duas opções, tá? Como funciona essas duas opções, galera? Se eu ticar cara aqui, ó, permanent live, quer dizer que essa chave aqui que eu tô mostrando aqui em cima para você, nunca vai mudar, ou seja, cada vez que eu fazer uma live, vai permanecer a mesma chave. Isso é interessante para sites estáticos, né? Tipo assim, ó, eu tenho aqui no meu site slackdev.com.br é um menuzinho chamado live aqui é e aqui acontece as minhas lives aqui do YouTube tá isso aqui eu peguei lá do Blau lá do... do comunidade XP... eu achei interessante fiz algo parecido é um pouquinho pior mas <laughs> eu fiz algo parecido semelhante aí né então aqui eu vou sempre anexando As minhas lives então os links aqui ó se a gente olhar aqui do YouTube vão, vão mudando tá e aqui nessa chave vai ser sempre o mesmo link mas tem uma coisa é Conforme eu vou fazendo as lives, esses, esses, essas lives não vão ser salvas aqui no servidor do, do Pertub aqui da minha instância que eu estou us usando. Não vai ser salvo, tá? Vai fazer a live, a live para quem viu viu e ela vai sumir, tá? Ela não vai ficar armazenado no servidor. Só que aqui essa aqui, ó, a gente não vai precisar trocar, a gente nunca vai precisar mais entrar aqui. É, talvez só para configurar ali o título ou algo do tipo. Mas a gente não vai precisar ficar trocando ali a, essa chave, tá? Então, para quem deseja, pode usar isso aqui. Ou se você quer que fazer a live e após algum tempo é, você quer que ao encerrar a live o vídeo fique armazenado no servidor aí do Pertub, a gente pode botar aqui, ó automático é, publicar automa automaticamente tá o replay da Live tá quando terminar ok então a gente pode usar esse, esse cara aqui porque eu quero então depois que você fazer a sua live olha só live de teste ó, essa, eu fiz uma live hoje de manhã para testar e após ali uns uma meia hora que eu terminei minha Live o vídeo ficou disponível aqui tá então demora um tempinho até o servidor renderizar mas ó deu certo fechou então ok eu configurei aqui, botei para ah, publicar automaticamente, né? E aí vamos ver se tem mais uma. Configurações avançadas, aqui também eu posso é, configurar mais algumas coisas, tá? Mas aqui para mim essas duas abas tá bom. E eu vou dar um update, ok? Ele deu update aqui. Aqui tá dizendo que a live não começou, então posso passar esse link aqui em cima para qualquer pessoa, tá? Para assistir minha live. E aqui, ok? Eu vou dar um ok, iniciar a transmissão. Sim. Ele vai conectar, ó. Beleza, tá mandando já os dados pro servidor E daqui a pouco vai começar a live aqui, tá? Vou dar um F5 aqui Olha lá, e começou a live aqui no Pertub Então, passou isso aqui pra, pra galera, tá? É, eles já vão conseguir acessar a live Deixa eu botar aqui um pouquinho melhor a qualidade E aqui, cara, quanto mais par ter, tá? Como eu falei é, O Pertub, ele trabalha de forma... É, como se fosse o torrent É o torrent, na verdade, né? Então... Quanto mais pessoas é, assistindo, menos a sobrecarga no servidor e mais rápido vai ser a, a questão da live, a pessoa vai conseguir acessar, ver mais tranquilamente, tá? Então tem que ter bastante pessoas assistindo aí, ok? Então, dessa forma, a gente compartilha aqui, a gente faz uma live no Pertub, ok? Se vocês quiserem que eu mostre como fazer uma, uma live em, do, em dois tipos diferentes, por exemplo, para o YouTube, né? deixa eu interromper a sessão aqui, sim. É, por exemplo, aqui ó, eu tenho uma... um plugin aqui que eu consigo é, fazer lives pelo pertube e pelo YouTube junto, simultâneo, tá? Só que vai dar mais, mais sobrecarga carga aí no computador. Mas vai ser no próximo vídeo eu vou fazer isso aí pra mostrar para vocês. Clicando aqui em vídeos, ó, live de teste, já tá aqui, ó, live ended, tá? Então ele tá renderizando. Se eu clicar, ele tá renderizando ainda, né? Mas o link vai ser o mesmo que eu passei pra galera, mas ele tá renderizando, vai demorar um tempo. E após renderizar, ele vai vir aqui, ó. É, vai dar um, um aviso, ó, seu seu vídeo lá lá foi publicado, tá? Então ele vai mostrar isso aqui que foi publicado e aí é só partir para o abraço, ok? Então é assim que o Pertub é, trabalha, é muito simples, muito fácil, como eu falei, de um jeito mais é, privado pri, se você gosta de privacidade, se você quer alternativas ao YouTube, se você quer algo descentralizado, né, peer to peer, essa é a forma correta, né? Que é o Pertube, é muito interessante essa plataforma. Então é bem, bem legal mesmo. Eu tô testando e vou começar a fazer lives aqui também. tá? Eu vou deixar o aqui mais para fazer lives. Fechou, gente? Então não se esqueça dos meus cursos leckdeff.com.br. Tá em promoção. Dê uma olhada, acesso liberado rapidamente. Vai acabar logo logo aí, falta alguns dias. E isso é todo o meu cursos, 100 horas de cursos por esse valor aqui. Tá? O acesso é liberado na hora, tem essas formas de pagamentos. E é isso aí. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Fui!